Alô, meus irmãos, as orações mudam a nossa história. Alguns anos atrás, eu fui convidado, juntamente com alguns professores amigos meus, a fazermos parte de um grande desafio aqui em Curitiba, de uma escola pré-vestibular, que ela alcançou um determinado sucesso, né? No prazo de 7 anos, nós tínhamos aproximadamente 9 mil alunos, e tudo caminhava muito bem. Até que um dia eu estava numa das sedes como diretor e aí eu recebi um telefonema. É o seguinte: ô Gabardo, nós estamos com uns probleminhas. Nós não vamos receber salário nos próximos meses. Notícia alvissareira, interessante. E aí, o que eu fiz? Eu intensifiquei as minhas orações. Durante 2 meses e meio, eu dobrei muito os meus joelhos. Todos os dias eu orava, lia a palavra de Deus. E chegou um ponto, quando eram praticamente 2 meses e meio, 3 meses, orando, para que Deus desse uma saída. Falei: Senhor, hoje eu gostaria que o Senhor falasse comigo, vou abrir a Tua palavra. Então fala comigo, Senhor. E aí Deus permitiu que eu abrisse em Jeremias 45. Abri e comecei a ler. Esta foi a mensagem que Jeremias deu a Baruque no quarto ano de Joaquim, filho de Josias, rei de Judá. Falei: Senhor, será que é isso mesmo que você quer falar comigo? Mas fui descendo. O 2, ouça o que o Senhor, o Deus de Israel, diz a seu respeito, Baruque. Senhor, meu nome não é Baruque. Mas tá bom, eu vou mudar o nome Baruque pelo meu nome. E fui lendo. Quando cheguei lá embaixo, no verso 5 diz assim: pare de correr atrás do dinheiro. Vou castigar todo esse povo, diz o Senhor, mas deixarei você escapar com vida de qualquer dificuldade. Esta será a sua recompensa. Aonde eu li ali castigar todo esse povo, hoje a escola que tinha 9 mil alunos tem, na verdade, uma sala de 4 metros quadrados com a documentação dos alunos. Então eu falei: Senhor, muito obrigado. E desde então, queridos, este é, na verdade, o texto que, quando eu estou meio preocupado, já vem à minha mente, Jeremias 45. Então, queridos, Deus é muito bom. Deus responde às orações, Ele fala conosco, não é? Porque este Deus é um Deus fiel, né? Que nos ama, que responde às nossas petições. Então, confie, porque Deus opera nas nossas vidas quando nós buscamos a sua presença.